Olha o seu namorado lá, velho. Pode comer isso. Pessoal, a gente pede um pouquinho de silêncio, porque os nossos efeitos sonoros são muito avançados, feitos com a boca. Então, a gente pede uma colaboraçãozinha. Vamos lá, jogadores apostos. Fazer o máximo para não ser percebido. Server criado. Ok, let's go. Olha o João. Não. Olha o João. Enemy spotted. Monster kill. Cadê a bomba? Bomba has planted. Enemy spotted. Mutilation. Oh my God. Got the terrorist win. Ah, mas...